Boa noite. Boa noite. Estamos de volta com mais um direto da arena. Hoje trazendo as melhores notícias do mundo mercadológico, praia, dinheiro, rolha. Tijolos e caixinhos dourados. E caixinhos dourados. Começando pela primeira do dia, o campeão nacional de windsurf, Weber. Hoje decidiu que está fora dos campeonatos, pendurou as chuteiras e vai se dedicar aos jogos de computador. Boa noite. Acabamos de identificar nesse momento que o tijolo da lareira está solto, o que causa um grande problema, pois, se ele cair, o que faremos? Cláudio, Qual o tijolo que está solto? Calma, deu branco, corta aí. Ok. Acabamos de ser informados que um dos integrantes do Big Brother, Praia Vermelha do Sul 2006, não lava o cabelo com shampoo. Ele está acabando com os sabonetes da casa, inclusive seus cachos estão ficando um tanto quanto, como posso dizer, Cláudio? Fresco. Protuberantes. Obrigado e até a próxima. Voltamos agora para os nossos comerciais com a dica de moda de Júlia. Seikman. A alta para o verão de 2006 blusa curta, costas abertas, muita pele mostrada ao elenco, saias curtinhas e soltas, rodadinhas. As cores podem ser claras ou extremamente fluorescentes ou escuras. Essa é a nossa dica de hoje. A moda do verão 2006 praia. Boa noite. Boa noite. Se você fala externo, tá? Externo? É. Ok. Então tá, primeiro é assassinato. Primeiro assassinato dos dois na cozinha, hein? Cláudio, vamos ter Boa melhores noite. ideias? Boa noite. Começando mais um dentro da lareira. E o fogo externo. Bom, e a primeira notícia, quem vai dar pra gente aí, na verdade, é o Babyface. Ela Volkswagen, velho. Na cozinha. Acabamos de detectar uma matança avassaladora depois, Essa com voz, hein? cebola.